Vamos lá para a reclamação. Está aqui motoristas que trafegam pela Avenida Raposo Tavares, solicitam manutenção da via. É o vídeo repórter com Thiago de Luca, o galã. Vai lá. Estamos aqui na Avenida Raposo Tavares. A pedido de moradores, viemos aqui dar uma olhada na avenida. Um problema recorrente: buracos na via. Como vocês podem ver, existem muitos buracos aqui na Avenida Raposo Tavares. Buracos grandes, de uma grande profundidade. E como foi relatado por alguns moradores da região, esses buracos podem causar sérios acidentes, né? Aqui nós vemos um buraco ainda no início da descida aqui da Raposo Tavares. E a gente vai dar uma olhada mais para baixo. Descendo mais alguns metros à frente, podemos ver que os buracos continuam. E esse buraco ele está localizado bem no início da descida de quem vem da Raposo Tavares ali. Esse buraco ele é muito perigoso, especialmente para motociclistas, né? Como a gente pode ver, se viessem um pouco mais de atenção, esse motociclista pode cair nesse buraco e ele pode parar lá embaixo. E os buracos não estão só no meio da via. Como podemos ver aqui, próxima calçada, alguns buracos vão se fazendo. E há um acúmulo de água ali, que faz o asfalto também começar a ceder. Os buracos à beirada da pista, eles continuam. E aqui a situação é um pouquinho pior. O asfalto já cedeu muito. É uma situação muito perigosa, é uma descida bem íngreme. As pessoas que aqui descem, se não tiverem um pouco de cuidado, podem entrar nesses buracos e causar um sério acidente. E é preocupante, porque em tempo de temporal, chuva, né, que nossa cidade vem sofrendo aí, esses buracos colocam mais em risco a saúde e a vida dos motociclistas e motoristas. Interessante também levantar que, por toda a extensão da via aqui na Avenida Raposo Tavares, a pista está irregular. São muitas ondulações, vários pontos, como a gente pode ver. Direto da Avenida Raposo Tavares, eu sou o Thiago de Luca para o Vídeo Repórter. Você vê que o Thiago está se empolgando, né? Você vê como ele falou a última frase? Thiago de Luca, diretamente da Raposo Tavares. Muito bom, Thiago. Tá se soltando. Rapaz, mas tem buraco ali, né? Parece um campo de golfe. Hã? Parece um campo de golfe? Esse asfalto, eu vou te falar. Olha, os caras jogam até saquinho pra ver se diminui, né? Mas não adianta nada, né? É buraco, hein, gente? Aliás, tem um buraco, quase eu caí. Quando me falou que era um buracão, que eu falei, meu Deus. A Rose que falou também, né? A Rose falou desse buraco. Onde é? É na Luciano Guidotti. Luciano Guidotti tem um buraco, meu amigo. Que eu vou te falar, se der mais um tranco, você acha petróleo. Tão profundo que é. Um buracão. E aqui, ó, Luciano Guidotti. Você nunca viu o buraco no Luciano Guidotti? Um buracão, cara, que eu tirei assim, o pneu passou meio dentro, meio fora. Agora que eu vou perder o amortecedor, vai cortar o pneu, mas consegui me livrar. Agora ali você escapa de um, cai no outro, né? Olha que beleza. Raposo Tavares, gente. Raposo Tavares que é a avenida que mais tem igreja evangélica. Sabiam disso? Foi uma pesquisa que fizeram um tempo atrás. É a avenida que tem mais igreja evangélica é Raposo Tavares. Olha esse buraco. E ali é calçada ou um terreno? Calçada? E o Matagão pegando firme lá, né? Operação Tapa Buraco na Raposo Tavares. Urgentemente. Tem que ter urgente aí, viu? Tá aí a vídeo reclamação do Thiago. Ele é o vídeo reclamação, é o vídeo repórter. Ele tá muito feliz de ser vídeo repórter, né, Thiago? Não ouvi? Tô. Ah, então tá bom. Vídeo repórter, vai lá.